Tudo bem com vocês? Eu sou a proprietária da loja Soas Top Moda Infantil. Vim aqui apresentar um pouco dos meus produtos para vocês. Trabalhamos com do 1 ao 14 anos. Vou apresentar um pouco para vocês e os valores. Eu tenho um conjunto a partir de R$10 no atacado a R$50. Vendemos varejo também. Olha esse conjunto, que perfeição, gente. Ele tá R$50 no atacado e R$60 no varejo. Olha as costas dele. Ele vem do 2 a 8 anos. Super perfeito, bem trabalhadinho. Tenho esse vestidinho aqui também, ó, que é R$50, do 2 aos 6 anos. Várias cores, várias estampas. Perfeito, perfeito também, gente, ó. Trabalhamos com blogueirinha também, que veste do 2 aos 6. Esse vai com a pochete. Olha o detalhe dele, escrito mini diva. Olha, a loja não repete coleção. Toda semana vem coleção nova. Tenho esse vestidinho aqui também, ó. Que sai R$10 no atacado, no pano algodão. Tem um detalhinho, ó, que perfeição, gente. Várias estampas, ele veste do 2 a 8 anos. Trabalhamos com masculino também. Sai R$10 no atacado e R$15 no varejo. Olha, a camisetinha, gola ó, regatinha, bermudinha no algodão. Perfeito, perfeito. Temos esse conjuntinho também que sai R$10 no atacado, gente. A blusinha no algodão e a bermudinha também. Olha. Olha os mini blogueirinhas, gente. Vem com a pochete, escrito no Nike, que tá na moda agora. A blusinha no algodão, a bermudinha no jeans, rasgadinha. Então, assim, se eu apresentar no vídeo, pode não ter depois, porque a gente não repete coleção. E a nossa demanda é muito grande, gente. Esse é o infanto juvenil, que veste até 14 anos. Tem vários modelinhos, várias opções também, gente. Olha esse, que luxo de menino. Olha que conjunto babado. R$35 as duas peças. Vai a camisetinha e a bermudinha. Veste do 2 a 8 anos, gente. Olha esse kit aqui pra ir pra praia, pro clube. As três peças por apenas R$35 no atacado. Então venha conferir na nossa loja Soas Top Moda Infantil. Temos mais de 50 modelos para vocês. Então, assim, temos 4 vendedoras online para melhor te atender. Temos loja física na região da 44. Ficamos no Shopping Centro-Oeste, corredor 1, banca 3233. E temos loja também na Galeria Tião Peixoto, corredor principal, loja 2324. A gente envia por correio, transportadora, Jadilog, por onde vocês preferirem. Então venha pra cá, tô aguardando vocês.